Documentos queimados, salários atrasados, dívidas, falta de prestação de serviços essenciais e ausência de entrega das chaves marcam o final da administração de Aécio Silva Jardim. Araçuaí ficou completamente abandonada no final da gestão do ex-prefeito Aécio Silva Jardim. Serviços essenciais como atendimento médico, coleta de lixo e pagamento do 13º salário dos funcionários não foram realizados, numa total demonstração de descaso com a população e a cidade. Nem mesmo as chaves da prefeitura foram entregues. Diante desta situação, a população ficou a quem recorrer. Os contratados que não tiveram suas rescisões trabalhistas realizadas, algumas delas com a data do dia 31 de outubro, e os funcionários lesados pela falta do pagamento do 13º salário, fizeram até mesmo uma manifestação no dia 21 e tiveram a promessa que seriam pagos, promessa esta não cumprida. A situação é de total abandono. Na Secretaria Municipal de Saúde, a nova gestão encontrou uma grande quantidade de medicamentos escondidos no porão do imóvel, que poderiam estar beneficiando a população. Também na Fruta Boa foram jogados muitos medicamentos, todas as informações foram apagadas e muitos equipamentos estão quebrados. Eu já vi muita coisa desorganizada, mas como nós encontramos a secretaria é impossível. Eu falei que eu acho que eu não quero nem assumir não, eu estou querendo é sumir de tamanha bagunça, não existe absolutamente nada com controle. Você que precisa sair para fazer tratamento, não existe papel algum que nos dê essa informação. Encontramos muito medicamento vencido, escondido num porão horroroso. Quando você estava procurando medicamento na farmácia básica e você não encontrava, eles estavam jogados e perdendo o seu prazo de validade. A comunidade vai ter que ter muita paciência e nós precisamos de cada um de vocês. Porque ou nós mantemos a baderna e fazemos de conta que trabalhamos, ou vocês têm um pouco de paciência e nos esperam para a gente verdadeiramente ofertar para vocês o que você, cidadão, merece, o que você, cidadão, espera. Nós já nos reunimos com a enfermagem, já nos reunimos com os médicos, o grupo está muito empenhado em realmente organizar. Nós temos um grupo bom, nós temos a grande parceira, né, doutora Rita, como vice-prefeita, que está nos contribuindo muito para que a gente faça o melhor. Vocês podem ter certeza que tem gente trabalhando e preocupado em ofertar o mais rápido possível um serviço de qualidade para vocês. Documentos também foram retirados da Prefeitura Municipal de Araçuaí para serem queimados no lixão. Entretanto, eles foram apreendidos pela Polícia Militar na noite do dia 28 de dezembro. Os documentos serão periciados. De acordo com o boletim de ocorrência, este caminhão estava levando os documentos para o lixão. Entre eles estão leis, decretos, ofícios, extratos bancários, pedidos de licença médica de professores e ordens de pagamento, entre outros. Toda a documentação encontra-se na delegacia de Araçuaí. Outra situação caótica é em relação à frota de veículos do município. Praticamente todos os carros estão com defeitos. Alguns tiveram seus motores arrancados, outros os pneus, outros ainda estão batidos e sem condição de uso. Eu me assustei quando eu cheguei aqui no departamento ao ver, né, um monte de carro assim, sem condições até mesmo para atender a população. Porque vários carros estavam com os pneus todos furados, sem condições para poder rodar. E muitos carros sem funcionar, por falta de bateria. Veículos, até mesmo ambulância, que é algo que tem que ser primordial para poder atender a população, que não tinha condições para poder fazer nenhuma viagem. Então logo de cara a gente teve que comprar pneu para poder viajar com o carro. E a situação é um estado de desprezo, né? Com a própria população que ficou aí desamparada e nós tentamos agora consertar alguns veículos que têm condições para poder rodar, para poder atender a população. Em todas as secretarias, como Educação e Assistência Social, estão com equipamentos estragados e também falta de informação. A nova administração está sabendo a real situação da prefeitura agora, porque praticamente não ocorreu a transição de governo. Nós ainda estamos em fase de levantamento, né? Tivemos uma equipe de transição, porém essa equipe ela não conseguiu realizar a transição no sentido de receber a documentação.
e fazer as visitas em loco. Então, como nós só tivemos acesso às repartições da prefeitura na quarta-feira às 9 horas, né, no dia 2 de janeiro, a partir desse momento é que nós estamos começando a tomar pé da situação, né, fazer os primeiros levantamentos, estamos internamente realizando esse processo. Na Fruta Boa também se encontra muito descaso, como os equipamentos da peixaria da barragem do Calhauzinho, pneus, os arranjos de Natal, carros completamente sucateados e até mesmo essa geladeira nova e muito empoeirada.